Duas pessoas ficaram feridas depois de um acidente entre dois caminhões na manhã dessa segunda-feira na BR-116 em Campanário. É, eu sei que o Antônio vai falar disso. Viu que eu falei que a temperatura está baixando? Olha como é que fica a visibilidade na estrada, ó, pela manhã ou no início da madrugada. Início da manhã, no fim da madrugada, melhor dizendo. O trânsito na via ficou parado e longas filas se formaram nos dois sentidos. Fantoni Pesso esteve lá, se acompanhou o caso, né, Fantoni? Já vi aqui, assim, aquela famosa serração que prejudica a visibilidade, mas também não sei dizer se isso é o motivo, né, Fantoni? Nicomedes, a Polícia Rodoviária Federal agiu rapidamente para poder liberar a pista. Há aproximadamente 2 horas, o trânsito ficou de interditado totalmente nos dois sentidos, a parcialmente. Isso porque a Polícia Rodoviária, quando chegou ao local, encontrou 2 vítimas presas nas ferragens de um dos caminhões, e essas vítimas, uma com ferimentos graves, outra com ferimentos leves. A de ferimentos graves foi levada, está aqui em Teoflotone, e a de ferimentos leves está em Itambacuri, internada, e nenhuma das duas vítimas corre risco de morrer. A PRF suspeita de que um dos veículos invadiu a contramão e atingiu lateralmente quem viajava em sentido contrário. Então, por que aconteceu essa invasão de pista em Campanário? Para quem não conhece, para quem conhece já deu para identificar onde é que aconteceu, mas para quem não conhece, esse acidente aconteceu no município de Campanário, na saída de Campanário para Governador Valadares, ou na chegada de Campanário para quem vem de Valadares, num trecho de reta com possibilidade de visibilidade, se também não tivesse aí, Nicomedes, que você acabou de falar. A questão da queda da temperatura, temperatura baixa aí para em torno de 15 graus aproximadamente, e aí a questão de nevoeiro, neblina, e segundo a PRF, nessas condições há necessidade, não que nas outras não tenham, mas nessa há necessidade ainda mais de aumentar o que se chama distância de segmento. É aquela distância que você tem de um veículo para o outro. Então, Nicomedes, é importante aí essa distância para que o veículo possa, para que o motorista possa efetuar a frenagem, parar ou diminuir a velocidade, evitar um acidente. E é importante também, Nicomedes, que os motoristas de automóveis não dirijam muito próximo de um caminhão, de um veículo de carga que está atrás. Isso por quê? O veículo de carga, o veículo de maior porte, ele precisa de mais espaço para poder fazer uma manobra de frenagem, para parar. Então, se você fica muito próximo também. Então, todos esses aspectos são importantes serem analisados, e a gente vai produzir matérias aqui a respeito disso, da segurança no trânsito nessa época do ano, em que a temperatura baixa, aí você tem nevoeiro, neblina, serração, chuva, tem vários aspectos que dificultam, às vezes, e que exigem que o motorista mude o seu comportamento. O repórter cinematográfico Flávio Mota me disse que ele ficou assustado com a forma como as pessoas dirigiam na madrugada de hoje. Esse acidente aconteceu já no final da madrugada. Também no MG Record nós vamos trazer mais informações a respeito, vamos trazer o pronunciamento da PRF sobre esse episódio. Então, Nicomedes, vamos pedir aí que os motoristas revejam a forma como dirigir aqui na nossa região. Nicomedes, então vamos esperar que a gente... Essa passou perto, Nicomedes, ferimentos graves, mas a gente poderia estar aqui a falar de uma situação pior ainda, Nicomedes. É, que já falamos, né, em outras ocasiões desse mesmo trecho, né? Serração, neblina. Sempre as polícias vão dizer aqui, né? O problema pode ser com a via, com o veículo, aí as pessoas falam, é óbvio, é manutenção, né? E com o condutor, o usuário da via, ele tem que se conscientizar, né? Determinado trecho, diminuir, tirar o pé, né, gente? É, antes tarde no destino do que cedo no cemitério. Escutáveis demais, né? Quem falava isso era José Carlos Araújo, transmitindo os jogos de futebol pelo rádio, né? Obrigado a você do volante pela companhia que nos dá, né? Dirija consciente. Melhor chegar tarde no destino do que cedo no cemitério. Obrigado, viu, Fantoni? Misericórdia.